cabelo extremamente ressecado e poroso, seja liso, ondulado, cacheado, crespo. Eu vou resolver esse problema aqui nesse vídeo, exatamente. Eu vou passar o passo a passo inteiro e no final do vídeo eu vou ensinar você a finalizar esse cabelo para você resolver esse problema para sempre. Então não importa se você tem cabelo ondulado, liso, cacheado, se é natural, se fez descoloração, eu vou resolver esse problema nesse vídeo. Então assiste ele até o final. A mais potente infusão de nutrição do Brasil. É uma tecnologia nova que está chegando no Brasil, tá? Então eu vou ensinar o passo a passo completo para você. E eu estou falando da linha Absolute Oil. A linha Absolute Oil da Anetum. O que que essa linha tem? Eu vou explicar. Essa linha, a Anetum colocou os 7 óleos mais nobres do mundo. Como assim, Luciano? Ela pegou os 7 óleos que mais fazem o processo de nutrição profunda do planeta Terra, tá? Ela estudou os óleos de diversos países, tá? E criou essa linha com esses óleos. Como que você usa essa linha? Eu vou explicar o passo a passo aqui para você. Começando pelo humectante. Isso aqui é um segredo absurdo. Isso aqui é um cream oil. Ele é cremoso. Você pode fazer uma humectação no seu cabelo antes de dormir. Seu cabelo absorve esse creme e não transfere para o travesseiro. Então não é igual óleo que o travesseiro vai ficar melado, a touca vai ficar melada. Não. Isso aqui é um humectante em creme, tá? Então você pode aplicar ele uma hora antes de lavar o cabelo, para fazer uma humectação nesse cabelo. Pode aplicar um dia antes, né? Vai lavar o cabelo no outro dia de manhã, pode aplicar à noite para dormir, tá? E ele não transfere, tá joia? Então, shampoo, na hora de lavar duas vezes no couro cabeludo, tá? Duas vezes, lava o couro cabeludo duas vezes. Enxágua, tira o excesso da água. Aí você vai aplicar a máscara meia e ponta. Aplica a máscara, usa uma escova raquete, igual essa aqui, assim, ó, para desembaraçar e para distribuir perfeitamente a máscara. Deixa agir de 3 a 5 minutos, não precisa mais do que isso, porque isso aqui é alta tecnologia. Não precisa deixar no cabelo, nem pode deixar no cabelo 10, 15, 20 minutos. É de 3 a 5 minutos, isso aqui é altíssima tecnologia. O fio já vai absorver, tá? Isso aqui penetra profundamente até as camadas mais profundas do fio, por conta das suas partículas serem extremamente minúsculas. Então ela consegue penetrar muito profundo no fio sem precisar ficar deixando muito tempo. De 3 a 5 minutos enxagou, saiu do banho, finalizador, tá? Esse finalizador é importantíssimo. E agora vem o pulo do gato. Agora vem o pulo do gato. Eu tenho cabelo liso ondulado, como que eu finalizo? Aplica o finalizador, desembaraça, seca o cabelo 80% com o secador e escova com uma escova rotativa. O seu cabelo vai ficar lisíssimo, selado, com brilho. Vai ficar assim, você vai ter um outro cabelo a partir da primeira utilização. Segunda opção, o meu cabelo é cacheado ou crespo. O que que eu faço? Finaliza com fazendo uma fitagem. Finaliza com esse finalizador aqui, fazendo uma fitagem. Ou pode fazer até o blowout. As crespas gostam de fazer o blowout para ficar com o cabelão maravilhoso. Pode sim, não tem problema. Depois do cabelo seco, o cabelo está 100% seco, pode aplicar uma gota desse óleo no fio, tá? E esse óleo também entra como um, assim, um agente importantíssimo, porque você pode usar ele também como um humectante antes do banho, pode aplicar, embora a função principal seja desse humectante, o óleo, você pode usar esse óleo para fazer essa humectação antes do banho, pode aplicar na máscara para potencializar a máscara, pode também misturar um pouquinho do humectante com uma gotinha do óleo
para potencializar esse umectante, tá bom? Perdão, umectante tá aqui, eu tô pegando errado. Umectante, pode pegar, pode colocar uma gotinha desse óleo no umectante e aplicar o umectante no fio para você potencializar esse umectante e tá pronto. Luciano, eu preciso revezar com outras linhas? Não, isso não existe. Se o seu problema é cabelo extremamente ressecado, essa linha é o quanto basta, é ela que você vai usar. É uma linha extremamente potente para uma infusão de nutrição no seu cabelo. Não tem que usar outra linha. Luciano, eu posso usar em toda lavagem? Deve. Ah, mas eu vi o cabeleireiro falando que eu vou usar o produto uma vez por semana, porque máscara, porque tratamento. Não. Isso aqui é tratamento em toda lavagem. Esse ritual é um ritual completo em toda lavagem, tá? Você pode também fazer um ritual mais rápido, shampoo duas vezes no couro cabeludo, máscara meio e ponta e finaliza com leave-in. Aí vai ser um ritual mais rápido, tá? Aonde é que eu encontro esse produto, Luciano? O link tá na bio, cupom de desconto, corre lá. Esse lançamento chegou na internet agora, começo de setembro, porque ele já foi lançado há mais de um mês, mas não conseguia chegar na internet, porque a procura foi, assim, assustadora. Produto que esgotou em todas as tiragens dele, ele esgotou. Então, estamos falando de um produto fantástico. Corre lá, o link está na bio.